Olá, meus amores e minhas amoras, bem-vindos ao Adoradores do Tarô, Maria Navalha, Maria Rosa, muito prazer, meu nome é Regiane, bem-vindos ao nosso canal, à nossa espiritualidade. Aproveitem aí, meus amores, já se inscrevam no canal, apertem o sininho de notificação e deixem um joinha aí pra gente, pro crescimento do nosso canal, agradecimento à nossa espiritualidade. Olha, vem, olha quem tá aqui, ó. Olha, ele fica aqui no meu pé, ó. Não tem como, né, meus amores? O Merlin é problema. Vai brincar. Vamos lá, meus amores. Axé. Hoje nós não temos montinhos, né? Vamos ver o que a espiritualidade vai falar pra vocês aqui, tá? Não sei o que é. Depois que eu jogar, que eu vou colocar o tema pra vocês, tá? Lembrando que é uma leitura atemporal, intuitiva e coletiva, possa não ressoar com vocês neste momento. O que não ressoar, meus amores, solta pro universo, tá? Caso vocês queiram uma consulta somente com a energia de vocês, é só me chamar pelo WhatsApp. Deixo aí no tema do vídeo ou na descrição do vídeo, tá? Uma consulta completa tem que marcar de horário. Uma pergunta é R$25 e três perguntas, tá? Num pacote promocional de R$50. A agenda tá um pouco lotada, tá, meus amores? Demora um pouco para responder, mas eu respondo a todos, tá bom? Gratidão, gratidão, gratidão. Me sigam lá no Instagram, que é @adoradores.tarot, tem o T no final. E no TikTok, que é @adoradores_tarot, tem o T também no final, tá? Gratidão, gratidão, axé. Vamos lá saber o que tá acontecendo aí, meus amores? Eita, Lele, vamos lá? Peço licença agora, o anjo da guarda de todos os meus consulentes, inscritos e não inscritos. Peço licença também às minhas meninas, Maria Navalha e Maria Rosa, todas as entidades que estiverem aqui e toda a egrégora cigana. Salve, salve, salve! Gratidão, nós estamos com a mamãe Oxum aqui na mesa hoje, né? Essa semana inteira vai ficar aqui com a gente. Gratidão, gratidão, axé. Já vão fazendo seus pedidos, né, meus amores? Eita, lelê, hein? Vamos saber o que tá acontecendo aqui na vida de vocês? Qual a situação que a espiritualidade vai falar? Vamos lá? Axé. Uma mudança, vindo uma mudança na vida de vocês. Com muita luta, com muita persistência. Eita, lelê, hein? Qual que é essa situação que vocês estão tentando, lutando, mas as coisas tá vindo mudança, tá, meus amores? O estresse, olha como vocês estão. Gratidão. E a paciência. Meus amores, eu vou ser bem clara com vocês, tá? Apesar de vocês que vocês estão querendo essa mudança tá chegando. Para muitas aqui, tem alguém voltando para a vida de vocês. Tô sentindo isso, tá? Tem alguém voltando para a vida de vocês. Vocês tendo muita paciência, esperando talvez uma mensagem de alguém, né? Mas essa pessoa, meus amores, quando vier, vai vir assim, rápido. Sabe? A hora que vocês menos esperarem, a vida de vocês pode mudar da noite pro dia, tá? E uma pessoa que voltando para a vida de vocês. E vocês aqui numa luta de assim, uma hora vocês querem, outra hora vocês não querem. Se essa pessoa voltar, como é que vocês vão reagir, né? Vocês vão dar uma chance ou não? Vocês totalmente numa dúvida também, tá? E isso deixando vocês estressada e a cabeça de vocês naquele negócio, eu vou ou não vou? Fico ou não fico? Tá? Mas tem alguém aqui voltando para a vida de vocês. Vamos lá, a moralidade indo com a correnteza. Deixa eu puxar aqui mais para cima. A consciência, uma pessoa que não esquece vocês. Não adianta. Uma pessoa que não consegue esquecer vocês. E essa pessoa aqui procurando uma mudança para uma volta, tá? A comparação. Peraí, deixa eu. E voltando-se para dentro. Gratidão, universo. Eita, eita, eita.
Meus amores, aqui tem uma pessoa, tá? Querendo fazer uma mudança na vida dela, na vida dele, querendo voltar pra vocês, tá? E essa pessoa comparando o que ela está passando hoje e o que tá quando estava com vocês. Sabe aquela comparação? Eu tinha amor, eu tinha carinho, eu tinha uma ajuda, eu tinha uma compreensão e eu não soube dar valor. E uma pessoa agora mudando, tá? Fazendo uma mudança na vida dele, na vida dela, para uma volta para vocês, ó, voltando-se para dentro. Mas a pessoa tá muito pensativa, tá? E outra, vocês também, né, meus amores? Vocês também. Vocês uma hora quer, outra hora não quer. E como vocês vão reagir quando essa pessoa voltar? Isso vocês não sabem também. Vocês não vão saber a reação de vocês. Porque tem algumas que vão se jogar. Eu vou me jogar porque eu amo, é meu amor, é minha vida. E tem outras que vai falar, pelo amor de Deus, some da minha frente. E é isso que vocês estão pensando aqui. Como eu vou reagir? Mas aqui vocês precisam de uma mudança porque tem uma pessoa voltando. Uma pessoa, sabe quando tá levando? Tô deixando, vou deixar. Mas uma pessoa querendo voltar, certa. Certa. Por quê? Porque agora é uma pessoa que possa querer dar valor, né, a vocês. E essa pessoa voltando, assim, sabe, eu vou ter que voltar certo, eu vou ter que voltar num caminho, por quê? Porque o que eu tô passando agora não tá dando certo. Então, eu tô sentindo falta, é uma pessoa que tá sentindo falta de vocês aqui. É uma pessoa que não largou a energia de vocês. E vocês pensam nessa pessoa direto. Pensando assim, se eu der de cara com essa pessoa, como é que eu vou reagir? E vocês aqui. Mas a mudança vem vindo, tá? A mudança vem vindo. Gratidão, gratidão, axé. Vamos ver o que o tarô fala. Vocês estão conseguindo enxergar? Estão, né? Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui um pouco. Peraí. Pronto. Tem uma pessoa voltando pro caminho de vocês aqui. Uma pessoa procurando uma mudança de vida, sabe? Que as coisas não deram certo. Uma pessoa querendo mudar, se transformar para vir na vida de vocês aqui. Por quê? Porque é uma pessoa que foi, mas não deixou vocês. Não largou vocês, a energia da pessoa, né, meus amores? Ó, sete de espadas, a cabeça dessa pessoa como tá. Brigando, numa loucura, né? Cinco de espadas, olha. Dá uma olhada. É uma pessoa que pode estar arrependida, tá? E cavaleiro de copas. Não, rei de copas. É uma pessoa, meus amores, que vai vir mudada realmente na vida de vocês aqui, tá? Dando amor, dando carinho. Sabe, às vezes, a espiritualidade separa um casal, tá? Que pode ter entrado numa rotina, possa estar brigando por coisas bobas, fazendo tempestades num copo d'água. Espiritualidade pega e separa as pessoas, tá? Pra quê? Pra haver uma mudança. Haver uma mudança em vocês, tá? E haver uma mudança na pessoa. Então, a espiritualidade traz um caminho diferente pra vocês e traz um caminho diferente pra outra pessoa. Só que vocês estão aqui tentando esquecer, só que a pessoa foi para outro caminho e não esqueceu. Então, ela prende a energia de vocês e vocês não conseguem andar. Mas essa pessoa querendo mudar uma situação, querendo voltar para o caminho de vocês, tá? Gratidão. Vamos lá? A torre, ó. Espiritualidade, acabei de falar, né? Espiritualidade trabalhando na sua vida e na vida do ser a sete cruz. Para quando vocês se juntarem, as coisas darem certo. Então, teve uma mudança, vai ter uma mudança dentro de você e dentro do ser a sete cruz, tá? Por caminhos separados, para ver uma junção depois, tá? Espiritualidade trabalhando. Ó, a lua. Nem você e nem essa pessoa estão, né, tão bem. Estão tristes, melancólicos, né? E o papa, ó. Eita, Lelê, fala espiritualidade. Gratidão, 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 axé. Vamos ver o que Lenormand fala pra gente. Gratidão. Ver se eu consigo abrir aqui. Dá. Vocês, não importa se é homem, se é mulher,
Ó, os pássaros, pensamentos, uma pessoa que vai vir conversar com vocês, tá? Vai entrar em contato com vocês aqui. Realmente para uma volta, o coração. Tem sentimentos, né, meus amores? Tem sentimentos. Mas, como eu falei para vocês, vocês podem brigar à toa, de besteira, de bobeira, né? E a espiritualidade aqui, separando os caminhos para depois vocês aprenderem alguma coisa e o ser a ser de cruz aprender também, para depois ter uma junção, uma volta, tá? Uma mudança, tá, meus amores? Eita, ó, a montanha, falei? Ó, vocês estão bloqueados aqui? Essa pessoa vai desbloquear vocês, tá? Os ratos e os lírios. Uma pessoa, meus amores, que possa ter um vício de vai e volta, só que a espiritualidade está falando aqui, acabou, tá? De vai e volta. Ou tem essa mudança, tá? Ou a pessoa vai ficar lá nessa energia negativa, né? Uma pessoa que tem medo aqui, né? Das coisas, tem medo da felicidade, tá? E é uma pessoa que sempre coloca obstáculos nisso. Uma pessoa que pode ter algum vício também, tá, meus amores? E essa pessoa querendo sair de um vício também para uma volta para vocês aí, tá? Procurando uma paz, procurando uma alegria, procurando a paz, né, dentro de si, tá, meus amores? O caixão, olha aqui, eu falei que tá, vai ter uma transformação, uma mudança, a âncora, um porto seguro e o cão amigo, espiritualidade. Eita, Lelê. Meus amores, essa pessoa vai vir atrás de vocês, vai desbloquear vocês, tá? Tirando os empecilhos, tirando esse obstáculo que pode ser esse vício, tá? Pedindo muito para a espiritualidade uma ajuda, uma transformação, tá? Teve um final de ciclo aqui, sim, tá? Mas foi pela espiritualidade. Para vocês dois aprenderem alguma coisa, para depois vir essa união com amor, tá? E com sentimento. Tem sentimento dessa pessoa por vocês? Tem, tá? E ó, um porto seguro. Para vir, se vier, vem certo. Vem certo do que quer. Porque a espiritualidade não vai dar mais uma chance para esse ser assassino de cruz, não, meus amores. Se essa pessoa vir errada de novo, a espiritualidade vai cortar e vai levar essa pessoa para longe de vocês, tá? Aí não tem mais jeito. Espiritualidade está dando uma chance para esse ser assassino de cruz de vocês, para voltar para a vida de vocês nessa mudança, tirando esse estresse. Por quê? Porque vocês não conseguem esquecer essa pessoa. Vocês gostam dela. E essa pessoa também tem sentimento por vocês. Se não tivesse sentimento, eu ia ser a primeira a falar, né, meus amores? Porque aqui eu falo mesmo, né? Navalha me traz mesmo essa pessoa. E é uma pessoa, meus amores, que vai voltar mais madura, tá? Mais madura, deixando um pouco a imaturidade de lado. Por quê? Porque essa pessoa teve que passar por coisas na vida dela que deixou, que fez ela crescer, né? Deixa de ser imaturo para você ter uma mudança na sua vida para você conseguir, tá, meus amores? E é uma pessoa que tá deixando um vício também, tá? Agora, como eu sempre falo para vocês, né? O livre-arbítrio é de vocês, tá, meus amores? Não quer? Solta essa pessoa pro universo. Agora, se vocês querem essa pessoa, vocês amam essa pessoa, pode ser pai dos filhos de vocês, vocês podem já ter família, e essa pessoa voltando, tá? Espiritualidade, fala aqui para vocês, dê uma chance, porque a espiritualidade está dando uma chance para ela, tá? Porque se essa pessoa não mudar, essa pessoa vai ficar muito doente, meus amores. Aí, espiritualidade não tem dó, tá? Porque o caixão, ela me traz mudanças, transformações, final de ciclos, tá? Uma tormenta na vida, mas também me traz uma colheita da espiritualidade, ó, tá? Uma colheita da espiritualidade, mas também me traz o Obaluaê. E o Obaluaê é uma doença, tá? Porque os ratos também traz uma doença, porque os ratos é uma pessoa inconsequente, né? Uma pessoa que trai, que não tá nem aí pra vida. Então ela teve que passar por essa mudança, tá? Que a espiritualidade trouxe, ó. Grande amigo aqui, ó. E Oxum. Olha aqui. Os lírios é Oxum. O cão, o cachorro, que é o amigo fiel aliado pra mim, aqui é a espiritualidade. E essa pessoa vai chamar vocês para uma conversa. Vamos colocar as cartas na mesa? Aí vocês que vão saber o que vocês têm que fazer. O livre-arbítrio aqui é de cada um. Eu vejo uma pessoa voltando para a vida de vocês. Vamos lá?
Nove letrinhas, axé, gratidão, gratidão, gratidão. As letrinhas são as letras iniciais do ser a ser de cruz de vocês e tem as letras iniciais de vocês também. Não deu certo, tá? Não tem problema, meus amores, é uma complementação às letrinhas. Nome, sobrenome ou apelido. Nove letrinhas, vamos lá, gratidão. Vocês vão ver, quando essa pessoa voltar, tá? Vocês vão ver que essa pessoa tá modificada, tá? Essa pessoa já está com um ar no rosto, né? De cansado e cansada, tá? De quem passou por batalhas, né? E agora tá querendo uma mudança na vida. E vocês vão ver que essa pessoa pode até ter ficado um pouco mais velha, tá? Com rugas, a expressão dela vai estar diferente, tá, meus amores? Letrinha K. Letrinha H. Letrinha G. Letrinha M. Letrinha E. Letrinha M. Letrinha B. Letrinha D. E letrinha L. Inclusive, nada, a Valia tá falando aqui pra mim que é uma pessoa que ela era muito... Ela se arrumava, né? E agora vai vir uma pessoa que... Com barba grande, sabe? Cabelo sem fazer, tá? Ou a mulher um pouco desleixada, né? Não se cuidando muito. Por quê? Porque passou por batalhas, né? E teve que crescer ali na dor, tá, meus amores? Essa pessoa teve que crescer na dor. E essa pessoa voltando pra vida de vocês aqui. Gratidão, gratidão, axé. É aquele negócio, né, meus amores? Toda ação tem uma reação, tá? E não adianta a gente falar, ah, não vai pagar. Paga, paga, paga. Não tem como, paga, meus amores, tá? Axé, meus amores, gratidão, gratidão. Se você caiu de paraquedas aqui agora, aproveita. Se inscreva no canal, aperte o sininho de notificação e deixa um joinha aí pra gente pro crescimento do nosso canal, agradecimento à nossa espiritualidade. Deixe também pedidos aqui para orações de reiki, meus amores, e deixem também temas aqui, tá? Gratidão, gratidão, axé, meus amores. Até mais tarde, meus amores, com o dia do ser a ser de cruz de vocês. Axé, gratidão.